Lasanha de chocolate. Essa receita é diferente de tudo que você já viu. Em uma panela, adicione 395 gramas de leite condensado, 2 colheres de sopa de amido de milho, 200 gramas de creme de leite e misture muito bem. Depois, acrescente 500 ml de leite, 1 colher de sopa de essência de baunilha e 1 colher de sopa de manteiga. Ligue em fogo médio e misture. Em seguida, acrescente 150 gramas de chocolate branco e mexa até engrossar. Em outra panela, adicione 2 caixinhas de morango picado, 1 xícara de açúcar e o suco de meio limão. Misture bem e deixe cozinhar em fogo médio até o morango se dissolver. No liquidificador, adicione 1 xícara de leite, 2 ovos, 2 xícaras de farinha de trigo, 2 colheres de sopa de manteiga, 2 colheres de sopa de açúcar e bata muito bem. Unte uma frigideira com manteiga, adicione um pouco da massa e deixe dourar dos dois lados. Repita esse processo até acabar toda a massa. Derreta 200 gramas de chocolate meio amargo, acrescente 200 gramas de creme de leite e misture muito bem. A receita detalhada e a lista de ingredientes estão aqui nos comentários ou na descrição desse vídeo. Em um refratário, faça a primeira camada de creme branco e espalhe bem. Em seguida, acrescente a massa de panqueca. Agora, faça mais uma camada de creme branco, adicione a geleia de morango por cima e espalhe bem. Repita esse processo, mas agora por cima do creme branco, adicione o chocolate. Eu quero mandar um grande abraço para Ana Miguel de Agudo, São Paulo, e para Cecília Mendes, do Rio de Janeiro. Muito obrigada por nos acompanhar em mais uma receita! Finalize com a geleia de morango e leve à geladeira por 2 horas. Para decorar, eu utilizei raspas de chocolate branco e morangos, mas você pode decorar da maneira que preferir. Essa lasanha de chocolate é diferente de tudo que eu já fiz. Fica muito cremosa e tem um sabor maravilhoso. Teste essa receita aí na sua casa e depois me conte aqui o que achou. Um beijo e até a próxima receita!